Galera, eu vou começar um react com meu pai, só que olha ali, ele antes. Vou jogar bola ali. Fica pra trás. Ele vai te catar agora. Olha lá! Agora você vai se Não! Vai Goleiro, hein? Goleiro! Marca aí que você vai se fuder agora. A tomadura. Ficou assim. Olha ele escondido. Olha lá, galera. Pai, vem pra cá gravar. Bom, galera, vamos começar agora o vídeo. Meu pai já está presente. Ele não sabe o que ele vai fazer. Você simplesmente vai reagir ao melhor jogador de toda a história do planeta Terra, Cristiano Ronaldo. Bom? É Robocop? Tô brincando, vai. Você vai fazer. Meu pai vai reagir hoje aos lances meus, galera, tá bom? Então eu vou pegar aqui, ó. Lances não tão longe. Lances mais ou menos. 5 gols. Ó, eu tô pegando vídeo aqui que a galera faz na internet. Tem um monte de gente antigamente. Eu falo isso todo vídeo que eu faço algum react disso. Quando eu vou ver, quando eu ia jogar bola, alguma coisa do tipo, quando eu tinha tempo, o que que eu fazia? Eu assistia vídeo do Cristiano Ronaldo, essas coisas pra me inspirar e pra eu jogar bem na hora do jogo. Hoje em dia eu digito no YouTube e tem vídeo meu, que a galera faz meu, então isso é muito legal. Então você vai reagir a isso, então vem aqui e eu quero que você seja sincero. Primeiro vídeo é um novo aqui, ó, 2 dias atrás. 5 gols mais bonitos de Juninho Manela da atualidade. Henrique Produções, vamos ver. Acho que ele já fez mais de um, né? Caramba, mano, esse cara faz uns vídeos muito da hora. É ele? É, eu acho que é ele. Eu já vi vídeo dele. Ó, mano, ele faz até uma entradinha da hora, ó. Ó, vai, você vai reagir, hein? Vai, você vai reagir aos meus gols. Fala a verdade, hein? Pode ir? Foi. Valendo. Olha, mano, ele fez até uma entrada. Olha que fera. Legal, né? Além de bonito, bom. Olha isso. Primeiro esse. Foi bonito? Não tem goleiro. É o Arthur. Mas como que ia pegar uma bola dessa? Olha ali. Sem goleiro. Olha aí o goleiro lá no gol. Olha isso. Dava pra pegar? Fala desse primeiro gol. Foi no ângulo. Mas vai. Ah. Fui na gaveta, não. Não é difícil pegar aí, não dava não. Então vai, próximo. Quarto. Esse aqui é ele que fez, tá? Não sei. E esse? E esse quem é o goleiro? O Arthur de novo. Tudo mão de alface, mão de pau. É, os dois. Mas olha onde a bola vai, como é que pega, 100 por hora. Bom jeito. Mas quer que vai quem no gol? É os dois melhor. Terceiro, ó. E esse? Esse quem é o Gonzo? É. O Arthur de novo. Gonzo, ó. Foi bonito? De bike? Quebresco. Fala desse aí. Por que você fica dobrando as coisas? Meu estilo de jogar bola. A galera me copia. Não, mas eu tenho um estilo. Para com isso aí. Mas a galera me copia. Tudo que eu faço é legal. Copia. Quem que vai jogar jogo assim? Um monte de inscrito tá me mandando já foto assim. É, tá mandando que eles estão jogando lá, daí assim. Vai, fala. Tá bom. É, meia boca. Meia boca de bicicleta. Tá, vai. Meia boca. Tem que ser sincero. Segundo. É o Gonzo. E esse? Fala. Você não arruma uma comemoração, ver se ficar assim? Eu faço. Aí, ó. Esse aí. E esse? Cadê o outro? E esse? Mais ou menos. Esse mais ou menos, galera. Olha o que ele tá falando mais ou menos. Falar, eu nem sei qual que é o primeiro. Não é, eu nunca tinha visto esse vídeo. É a primeira vez que eu tô vendo.
Ah, olha isso, olha isso, olha isso. Ó, o campo pequeno, hein, ó. Vem que esses bobotões aqui. Olha o gol. É bonito o gol esse. Esse, fala aí, ó. É, mas quem que é esses bobotões aqui? Tá, mas fala do gol. É gol bonito. A Rocinha e a Letícia. É. Foi no Gonzo? Foi. É. Foi o golaço? É, foi bonito. Olha a cara da Letícia. Gostou desse de falta? É. O único que ele gostou praticamente foi de falta. O primeiro? Mais bonito que o de falta? Empate. Tá, vamos ver aqui um outro vídeo. Vamos ver se tem outro vídeo aqui. Vamos ver se tem outro. Vamos ver, galera. Vou procurar outro aqui. Ó, pai, reage aí. Miel Canola. Olha lá o dia que deu briga na gravação. Vocês já viram isso? Você viu esse gol aí? Você não vê? Reage! Cadê o gol? Reage! Aí, ó. Olha esse drible. Esse aqui quem quer? Olha lá. Quem que é esse aqui? Olha o drible. Esse aqui é o Shima. Não. Olha aí, Gui. Esse é o Shima, isso aqui em Orlando. Ah, se fosse você gostou desse drible? Se fosse o Shima, eu ia largar. Você gostou desse drible? Ó. Olha lá. Gostou do drible? Fala! Olha isso. Ó. Quero ver você fazer o que ele faz com ele comigo. Olha lá. Gostou dessa carretilha? Olha isso, olha isso, olha essa caneta, ó. Ah, esse aqui, quem que é isso aí? Ó. Quem que é esse? Olha lá! Quem que é gostou? Esse? Gostou? Olha isso, olha isso! Reage, quem é os caras que tá marcando? Olha isso, olha essa caneta. Eu não conheço, é desconhecido, ó. Ó, fala se esse gol foi bonito ou não, ó. Aí, ó, caneta, lá no Pacaembu, ó. Uma caneta. Uma. Você já tinha passado. Duas. Cara. Aí você era montou. Porque era jogo festivo, ó. É. Duas canetas, ó. Eu ia dar outra, ele não deu mais bosta, ó. Olha esse drible. Nossa, fala desse drible aí. Pedala elástico. Nem o Neymar faz isso, ó. Ó, fala. Gostou desse? Tem algum jogador que faz isso aí? Pai, no Brasileirão? É, quem? Né? Quem? No Brasileirão? Fala no... Olha isso, olha isso, olha isso. Ó, oh, velho. Veio com a perna aberta, ó. Olha lá. Você tava jogando contra o Asilo? Não, só ele que era velho. Ó, o outro moleque. Ó o gol no Arthur aí, ó. Jogando contra o Asilo. E esse? Olha lá. Viu? Ó. Porque eu fiquei dando risada. Ah, isso é piada, rapaz. Aí perdeu o gol. Fiquei dando risada. Fica de olha esse. Um jogo de verdade, ó. Ó, os caras, ó. Lá no ângulo, ó. Esse foi bonito, ó. Ah, dois chutou, foi bonito. Os caras ficaram bravos comigo. Olha esse, olha esse. Olha esse. Olha esse. Olha. Você não tá olhando, volta! Ó, olha isso, não. De lado. Ó. Meu pai não dá. Ele tá sendo. Quem que é esse? Ele tava. O hater me batendo. Olha isso no carreiro aí, ó, marcando, ó. Vai. Foi bonito esse. Olha lá. Quem que eu goleou? Hã? Ué, perdeu essa. Olha aí, ó, lá no Arena Corinthians, ó. Ó, lá de longe, ó. Você é contra quem? Contra o YouTubers, ó. Viu? Ó.
Olá? Esse é bonito. Esse foi bonito? Da Arena Corinthians ele gostou. Olha isso. Esse jogo eu apanhei, hein? Olha lá. Mas você gosta de apanhar? Você vai lá e apanha e fala apanha. Por isso que eu não jogo mais esses jogos. Gostou desses aí? Gostou nada, velho. Eu não vou mais por isso. Galera, ó, deixa muito like aqui que hoje eu vou levar meu pai pra ele ver um jogo real meu, velho. Não. Vai. Não vou não. Primeira não, vez, vai dar muito, viu? Não. Minha mãe tá passeando a avó dele. Não, vai sim. Não, vai sim. Eu já planejei. Eu vou viajar semana que vem pra Los Angeles. Ele vai ter que fazer isso. Não vou. Vai ter. Eu vou ter que fazer o quê? Eu vou jogar no seu lugar? Não, você vai ver. Vai gravar um vídeo de você me analisando no jogo real. Não, mas hoje não. Bom, hoje. Não. Hoje é o jogo aqui no condomínio. Não, não vou, não vou, tá louco. Vai, eu não te vou, pago. Não, que vai. Paga? Que... Vamos lá, eu vou pegar eu um lance aqui que eu gosto, tá bom? Então, pra finalizar. Nossa, mano. Vamos pegar um mais famoso aqui? Tem um de 1 milhão. Vai, pai, reage a esse aqui, o último então, hein? Tá vendo aí? Vai, pra finalizar, hein? Esse aqui é, ó, valendo. Ó, pisada na Rússia. Gostou? Morto esse gol? É, legal. Parece que quando o Kaká jogava, ele jogava assim, desse jeito aí. Ah, meu pai tá me comparando com o Kaká. É, Kaká, porque o Kaká não te chamou pra você ir pro Mila? Podia ter chamado lá pra você dar uma chance. Tá gravando é, isso? Pô. Ó. O Kaká tá empresariando de novo agora. Esse jogo eu apanhei mais que tudo. É, você gosta de ir nesses jogos? Olha, Rodrigo. Contra quem que é isso aí? Nem posso falar a cidade que eles me odeiam lá. Por quê? Por causa desse jogo, vi. Eu sou muito bom, né? Chutando. Ó. É que... Aí, ó, na Copa dos Impedidos lá, ó. Parece Kaká? Esse aqui foi jogando a final, ó. Ano passado. Esse aqui já foi, galera, esse lance aqui. Meu pai falou, não deu moral pra esse lance. É, tá jogando, mas eu faço gol ainda. Jogando contra o Asilo? Mas é só aquele cara que era velho, então. Ó. Ah, o Asilo. Eu vou ter que jogar profissional pra ele elogiar. É, já olha esse gol, esse gol. Nossa, esse gol eu nem lembrava, foi bonito, ó. Foi. Ó, olha onde foi. Esse aí é bonito, o goleiro não consegue pegar. Mas Arthur não pulou. Não dá pra pular, né? Esquerda e direita, só ele tá fazendo gol, cara. Eu sou canhoto e destro, já reparei isso, eu chuto bem com as duas. Olha essa. Gostou desse gol? Bonito. Ó, dominado, ó. É bonito o gol. Você não faz isso. É, outro dia você perdeu, eu não fiz assim. Ah, outro dia eu tava cansado. É, vamos, tá cansado. Você vai ver quando eu jogar de novo, agora eu tô descansado. Não, tá certo. Ah, esse aqui foi mais curtinho, galera. Mas enfim, esses foram mais ou menos todos os lances. Eu quero fazer o seguinte, se a galera deixar muito like nesse vídeo aqui, eu vou separar os meus melhores 10 lances, tá bom? Pode ser drible e gol. Aí eu faço ele um react mais da hora, com lance que tipo, eu falo, mano, é sensacional, tá bom? Muito like aí, se inscreve no canal. O foi do Corinthians, da Arena. E a gente vai fazer um negócio, a gente vai, eu vou jogar o jogo lá e eu ele não vai... Vou, não, hoje você não vou. Vai, sim. Não vou, hoje você nem vai. Que me agarre, me cai, tipo, a polícia. Ele vai. Não. Ele vai, mano, não esperem vou, por esse vídeo, vou, vai ser hoje sensacional. Não vou. Like, tamo junto, vai. Até o próximo vídeo. Falou e tchau! É. Não.